giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Fala galera, beleza? Começando mais um videozinho aqui pra vocês no canal, molecada. E hoje, pelo título do vídeo, vocês já estão vendo, hoje eu inventei de cozinhar, meu amigo. Eu espero que não esteja tão escuro. Eu tô de boné porque o cabelo não tá daquele jeito, não tá, sabe? Mas tô começando o vídeo aqui hoje pra vocês. Vou fazer um macarrão com salsicha, comida de homem, mas coisa de rapidinho a gente vai fazer. E eu vou mostrar pra vocês como que vai ser. Espero que vocês curtem esse conteúdo, não sei, é a primeira vez que estou fazendo aqui. A mulherada aí que assiste o vídeo, pelo amor de Deus, não me julgue, tá? Porque é o que eu sei fazer, beleza? Então, já peço para vocês se inscreverem aqui, botãozinho vermelho que tá aqui ou é aqui, não sei. Se inscreve aí nesse canal, que a gente está com 312 inscritos já, graças a Deus. Esse vídeo aqui, gente, é pós, tá? Pós o vídeo da intro. Não sei se vai ser pós o vídeo da intro que eu postei, ou se vai ser o vídeo pós... contando a história do meu pai, eu não sei. Mas, com certeza, esse vídeo é depois de tudo acontecido, depois de tudo que eu já expliquei aqui no canal. Foi um videozinho bem rápido, tá aparecendo na tela aqui pra vocês, ou o link tá na descrição pra vocês acompanharem. Beleza? Então, hoje é um vídeo fazendo macarrão com salsicha pros meus amigos. Eu já fiz aqui, se eu não me engano, foi ontem, eu fiz um macarrão com salsicha aqui, os meninos gostou. Mas não ficou tão bom porque eu adicionei um queijo. E esse queijo não era muito bom e acabou que ficando um gostinho assim meio que estranho, assim, um sabor meio estranho. Hoje a gente não vai colocar esse queijo no macarrão para poder ver se dá uma diferenciada do gosto, beleza? Então é isso, gente. Vou fazer o macarrãozinho aqui, depois vou pegar a opinião de cada um dos meninos para ver qual é o resultado, qual é a nota deles. E eu espero que vocês gostem, tá? Como eu falei, se eu não falei, eu me enrolei todo aqui. Meu Instagram tá aparecendo na tela de novo. Se não, tá aparecendo pela primeira vez. E o link tá na descrição. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui os ingredientes, assim, por cima, que eu vou fazer, assim, de cara, assim. Vou mostrar pra vocês. E quando tiver prontinho já no prato, já feito daquele jeito bacaninha pra vocês, eu vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado, beleza? Então, gente, antes de mais nada, agradeço a Deus por mais um dia de vida, tá? Esse novo recomeço aqui do canal, sem o apoio do meu pai, eu tô começando aqui, tá? De novo, essa nova história. Espero que de onde ele estiver, ele esteja me abençoando, que eu vou conseguir essa meta que eu sempre falava pra ele. Os meus vídeos ainda vai crescer aqui no YouTube. E ele tá me olhando de onde ele estiver e eu vou continuar a história que ele deixou aqui na terra pra mim. Então... vamos lá, gente, já falei demais, vamos dar início, senão o vídeo vai ficar grandão demais. Então é isso, vou dar um cortezinho aqui, já vou dar uma limpada aqui que tá muita bagunça. Só pra lembrar pra vocês, eu tô na casa de um colega meu, também vou contar essa história depois de tudo acontecido, tá? Vou contar a história pra vocês de tudo isso aí, vai vir uma tempestade de vídeo pra vocês a partir da data desse vídeo que vocês estão assistindo. Vai vir uma tempestade de vídeo aí, no dia... após o dia que eu tô gravando esse vídeo aqui, eu já vou gravar um outro vídeo, com certeza mais dois vídeos pra frente, mais dois de novo, vai ter live, vai ter muito vídeo aqui no canal, beleza? Então é isso, já falei demais, muito demais, espero que a iluminação não esteja tão ruim, eu já gravei um vídeo que deu errado, né, não tava pegando muito bem, mas eu acho que meu rosto tá um pouco escuro, porque meu cabelo não tá tão bom assim pra estar mostrando na câmera pra vocês, pra não ficar uma coisa muito... estourado, muito ridículo, beleza? Então vamos lá, eu já enrolei demais. Uma panela já com água, né? Vamos colocar aqui um pouquinho de óleo para poder cozinhar o macarrão. Não muito, só um pouquinho mesmo. Vamos colocar um salzinho, né? Não muita quantidade também. Colocar um pouquinho assim. E vamos esperar essa água ferver. Começar a ferver, né?
A gente vai adicionar o macarrão aqui dentro. E vamos esperar o macarrão cozinhar, beleza? O foguinho já tá ligado. A gente compramos extrato de tomate elefante. Compramos duas embalagens. Foca aí, ó. Elefante, foca, foca. É. Pra lá, sacola. Aqui compramos em torno de uns R$ 5 de salsicha, se eu não me engano, né? Eu vou adicionar um pouco de água aqui dentro, porque ela tá congelada. Vou adicionar um pouco de água aqui dentro, né? Pra não tá sujando muito, muita vasilha. Oh! Tá adicionando, sujando muita vasilha, né? Então, vou deixar aqui um pouco de molho, né? Que é pra soltar um pouco do colorau da salsicha, né? Que só sai completamente depois que tiver cozinhando, né? Aqui vamos deixar um pouquinho aqui de água. É para poder ela descongelar, beleza? Então vamos esperar um pouco aqui esse negócio ferver. O macarrão tá aqui, macarrão galo, meu chinelinho ali, ó. Macarrão. Aqui tem mais um pouco de macarrão aqui também. Estamos em 4 pessoas, né? Então tem que ser um pouquinho a mais. Então vamos deixar aqui as coisas aqui em cima da mesa, tá? Tampa da panela tá aqui jogadona. Então tá aqui, vamos deixar ela ferver aí um pouquinho. Né? Começar a ferver, a gente adiciona o macarrão e espera cozinhar. Né? E nosso óleo. Ó o óleo! Mentira, gente, é o óleo. Aqui é nosso vasilhinha de sal. E daqui a pouco eu volto com vocês pra mostrar pra vocês. Só que aqui já deu merda aqui, ó. A sacola tá furada, meu irmão. E derramou tudo aqui, beleza. Ah, beleza, gente, daqui a pouco eu volto com vocês. Porque senão o vídeo vai ficar grandão, gente. Vai ficar gigantesco o vídeo, beleza? Então daqui a pouco eu volto com vocês aí pra nós continuar nosso videozinho. Fazendo o nosso primeiro vídeo de culinária. Acho que é culinária mesmo o nome, mano. Vamos fazer o nosso primeiro macarrão aqui pra galera gravado, tá? Não é a primeira vez que eu cozinho, tá? Eu sempre cozinhei. Isso vai vir nas histórias aí do canal, tá? A gente vai contar uma história aí e vai vir no canal. Já tô dando spoiler pra vocês de como tudo isso aconteceu, beleza? Então já já a gente volta aqui pra poder dar continuidade a esse vídeo. Bom, gente, a água já tá fervida, né? Eu vou começar a colocar o macarrão aqui dentro. Eu vou quebrar esse macarrão, porque senão vai ficar muito grande. Eu acho que ele vai ficar muito grande aqui dentro da panela. Ele não vai... Não, vou colocar assim mesmo. Pra ver se dá certo. Se der certo, deu. Se não der, não deu, né, mano? Então eu vou colocar aqui já, sem quebrar, porque da outra vez eu coloquei e ficou muito quebrado, entendeu? Não tava dando pra pegar direito. Mas eu vou colocar assim mesmo. Eu acho que foi pouca água também que eu coloquei, né? Da outra vez. Então eu vou estar adicionando mais um pouquinho de água aqui. Né? Então, deixa eu só pegar aqui. Eu não sei se tava gravando o ângulo certo aí, porque eu tô com um negócio seguro ali de um jeito que só Deus... Então eu vou colocar assim um pouco a mais de água. Isso também ajuda no... como se diz? No tanto de óleo, né? Que eu coloquei um pouco a mais de óleo. Eu não sei se ficou muito gorduroso assim, olhando por cima assim, não tá. Mas vamos esperar aqui de novo a água pegar um pouco mais de fervura, né? Ela já tá quente. Então vamos esperar ela pegar um pouco mais de fervura, beleza? Então eu vou dar uma pausinha aqui, de novo, vou tornar a pausar de novo para o vídeo não ficar muito grande. E eu volto depois para mostrar para vocês como que tá, como que ficou, qual foi o resultado. Beleza? Então, aqui o macarrão tá pela metade. Logicamente ele vai, a parte de baixo que tá dentro da água, ela vai amolecer. E essa outra parte de dentro ela vai poder escorregar para dentro e vai ficar. Eu espero que isso dê certo, né? Porque da outra vez... A gente não quebrou, a gente quebrou na verdade, e acabou que ficou ruim para pegar, espedaçou muito o macarrão. E hoje eu quero que saia assim um pouco melhor, entendeu? Eu não sei se a panela também é um pouco, a panela é um pouco pequena para esse tamanho desse macarrão aqui. Mas vamos lá, gente, vamos lá. Vamos esperar o resultado, hein? Gente, sei, eu sei. Tá escuro, ficou um pouco escuro. Mas se eu ligar o flash aqui, vai estourar muito aqui a luz nesse ferro aqui,
nesse alumínio aqui da negócio, vai ficar um pouco estourado. Bom, deu certo, né? O que eu planejei deu certo, o macarrãozinho tá inteiro aqui dentro. Vou ver qual vai ser o resultado depois que tiver cozido, né? Pra gente ver como é que vai ficar. Bom, gente, vamos esperar um pouco ele ferver, né? Já tá fervendo. Vamos esperar ele cozinhar agora. Depois eu vou mostrar pra vocês cortando a salsicha, depois preparando o molho. Esse passo a passo vai ficar aí pra vocês aqui no canal, beleza? Então não ligue pra bagunça, como eu disse, tô ficando aqui na casa de um colega do colega meu, né? E infelizmente a gente tá sozinho. Então, então só tem bagunça, bagunça essa que é arrumada, né? Logicamente, mas agora no horário de fazer o macarrão tá um pouco bagunçado. Isso vai ser limpo também, isso aqui não vai ficar sujo. Pra poder não ficar muito difícil pra gente limpar amanhã. Então, hoje a gente tá aqui fazendo um macarrãozinho daquele jeito. Daqui a pouco tá pronto aqui, ó, a fervura, né? O cozimento do macarrão tá pronto. Então, vambora, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais uma pausa porque nós chamamos daqueles. Tipo, não deixa o vídeo muito grande. Bom, gente. Vamos. O macarrão tá fervendo ali já. Vou cortar a salsicha aqui. Eu espero que esteja gravando certo, no lugar certo, na hora certa, no lugar certo. Espero que isso esteja acontecendo. Como a salsicha já tá, ela já tá mole, né? Ela já tá descongelada. A gente agora vai cortar ela em pedaços, em rodas. Deixa eu mostrar pra vocês. A gente vai cortar ela assim. E a gente vai ver o tanto que vai dar aqui, porque eu acho que vai ser muita salsicha. Né? Mas quanto mais salsicha aqui para o macarrão, melhor. Então vamos lá. Vamos cortar aqui. Espero que esteja cortando, pegando minha mão certinho. Só espero que isso esteja acontecendo. Vou parar a gravação também e vou dar uma olhada porque tem hora que dá uns erros, mano. A câmera fica alta demais, a câmera fica baixa demais também. E já já nosso macarrãozinho tá daquele jeito brabão, mano. Tá bravo nosso macarrãozinho, hein? Daquele jeito. A galera aí que diz que homem não sabe cozinhar, a gente também manja, mano. Você tá doido. Espero que o YouTube não me dê restrições porque eu tô usando objetos cortantes. O macarrão ainda não tá bom, né? Ainda tá um pouquinho duro. Eu aproximei mais a câmera, não sei se tá me pegando aí, mano, mas beleza. Se tiver pegando minha voz e daqui pra baixo, tá bom. Não mostrar minha cara feia, né? Então, vamos continuar aqui cortando, né? Eu resolvi aproximar mais de vocês um pouco mais do nosso momento de confecções da nossa salsicha, né? Vamos dizer assim, confecção, né? Então, vamos cortar essa salsicha aqui o mais rápido possível, que é para quando a gente terminar aqui, o macarrão já tá pronto, né? E a gente vai colocar a salsicha para cozinhar enquanto o macarrão a gente lava o macarrão e o macarrão esfria, né? Ele vai, logicamente, vai demorar um pouco. E a gente vai usar a própria panela ali que a gente está cozinhando, né? A gente vai lavar, logicamente, para poder cozinhar a salsicha, para não ter aquele problema de estar sujando muito, muita panela, muito prato, né? Muita vasilha, essas coisas. Então, vocês vão ficar aí com o vídeo acelerado, né? Então, vamos lá. Bom, gente, essa salsichinha já tá aqui cortada, né? Ela tá de molho novamente, que é pra poder tirar um pouco mais do corante, como eu falei. Vamos separar ela pra cá. Depois, daqui a pouco a gente vai colocar ela pra cozinhar. Né? E o macarrão já tá pronto, vou tirar, vou mostrar pra vocês também. Vou só dar um outro pause aqui, dar um cortezinho só do vídeo mesmo, assim, rapidinho, pra mim poder trazer a panela de lá pra cá, que eu tô gravando sozinho, né? E não tô com suporte aqui nem nada. Então vou pegar a panela lá e mostrar pra vocês que o macarrão já tá cozido também, beleza? Bom, o macarrão da gente já tá aqui, já tá cozido, né? Vamos tirar a água que tava cozinhando, né? Enquanto o macarrão esfria. A gente vai lavar essa panela de novo, né? O macarrão já está pronto. Vou mostrar para vocês que ele já está cozido. O macarrão já está já daquele jeito. Olha que água quente. Vou
Eita, tá doido. Então o macarrão já tá pronto, já tá cozido. Estou repetindo a mesma coisa, mas beleza. Agora vamos lavar esse macarrão novamente para poder tirar o excesso da fervura, né? Os resíduos que tem do macarrão. Vamos lavar aqui direitinho. Passar água, né, mano? Porque é importante a gente lavar essas coisas, deixar bem, bem lavadinho. Vou secar, gente, o fundo dessa panela aqui, porque ela vai pro fogo, né? Então, vou secar aqui um pouco. Passar um pano aqui no fundo dela, dos lados, pra não respingar no fogão. Então, tá pronta a nossa vasilha, tá limpa. E eu vou adicionar água aqui agora no. O macarrão pode voltar pra cá? Ainda não, deixa eu só passar um pouco d'água aqui na pia, pra tirar o sabão que a gente jogou, né? A gente vai colocar a salsicha para cozinhar, né? E como vocês viram, o macarrão tá pronto já, o macarrão tá cozido. Tô enrolando muita coisa, gente, porque eu tô sozinho para fazer, tenho que gravar, tenho que comer, tenho que cuidar aqui para não queimar, não fazer muita bagunça. Então agora a gente vai colocar a salsicha para cozinhar e eu vou mostrar para vocês também na hora que tiver cozido o meu preparo ali. No caso, ela vai cozinhar só com um pouco de óleo e sal. Né? E depois vem o tempero que a gente adiciona nesse molho. A gente vai fazer um molho aqui, esse que já vem praticamente aqui, quase que pronto, né? A gente vai adicionar alguns ingredientes como coentro, alho, cebola, cominho, essas coisas, entendeu? A gente vai adicionar nesse para poder dar um gosto a mais ao macarrão, beleza? Então, vou pausar aqui e vou mostrar para vocês mais tarde. Já está no fogo, já está sendo, já foi colocada no fogo para ser cozida. Agora eu vou esperar ela cozinhar, tá? E depois a gente vai fazer aquele mesmo processo que a gente fez com o macarrão, que é lavá-la de novo, né? Colocar ela para resfriar. E aí a gente vai dar início à preparo do molho e aí que vai vir a finalização do macarrão, beleza? Então eu não vou ficar aqui repetindo o mesmo processo. Quando vocês verem agora, a partir de agora, vocês vão ver na parte já quase final já, né? Vai ser ali no preparo ali já do molho. E vocês vão ver tudinho. E depois a nota dos meninos pro nosso macarrão, beleza? Que senão o vídeo vai ficar com quase 30 minutos aí só de enrolação. Beleza, gente? Então vamos lá. Vamos lá. Já tá cozida já, né? Ela já foi cozida. Já foi lavada também. Agora a gente vai dar início ao preparo do nosso molho, né? E aí agora eu só vou voltar com vocês. Quando o molho já estiver fervendo, algo assim, eu vou citar já citei para vocês os ingredientes que eu vou colocar, porque senão o vídeo vai ficar muito grande, gente. Já tô vendo aqui que a última parte que eu gravei ficou 7 minutos de vídeo. Então, vou mostrar para vocês. Eu não sei, eu vou ver o que eu vou fazer, beleza? Porque como eu tô sozinho, gente, os meninos ali não sabem fazer as coisas direito, então eu tô sozinho. Então, ver, só se tá boa, é um ponto bom. Então, na hora de preparar um negócio que eu volto com vocês, mandar desse vídeo. Se o vídeo ficar muito grande, vocês me perdoem. Vamos dar início. Agora eu preparo do molho, né? Aqui tem cominho, alho, cebola, coentro e óleo. Agora a gente vai colocar aqui pra, como que se diz, pra queimar, né? Pra fritar um pouco o óleo, né? Com todos os temperos e depois a gente vai adicionar aqueles negocinho ali. Mas eu vou cortar, gente, porque agora é um processo mais rápido, entendeu? Pra não dar muito erro, não queimar nada, não ficar ruim. Eu vou pausar e quando tiver finalizado eu volto com vocês, beleza? Então fica aí, o ingrediente é cominho, coentro, cebola e óleo. É o que eu coloquei aqui, beleza? Então tamo junto, é nóis, gente. Tá pronto o macarrão. Não sei se ficou bom, mas esperar os meninos aí pra poder provar. O macarrão tá feito. Tá bem temperado, tá bem feitinho. Agora esperar os meninos chegar pra comer, né? Eu achei que tá bem temperado. Não sei. Beleza? Então é nóis, gente. Macarrãozinho. Baguncinha feita com sucesso. Então é o seguinte: agora vamos limpar tudo isso aqui. E eu vou esperar os meninos chegar a comer. Pra poder a gente ter uma nota disso aqui, beleza?
Então vou pausar agora, vamos comer daqui a pouco. Só esperar a galera chegar. E tamo junto, é nóis. Vai, fala aí do macarrão. Rapaz. Ah, dá, porra. Dá pra casar já, né, mulher? Dá pra casar. Vai, Tainá. Véi, o macarrão estava muito gostoso, não estava oleoso porque eu sou fitness. Tá aprovado. Vai, gordão. Tava normal, tava do meu jeito. Gostei desse tempo. Agora nós vamos aqui. O macarrão tava bom. Agora o negócio é aqui, ó. Eu não tenho nem amigo, não. Eu tenho uns cachorros. Se deixar, os caras comiam até um prato ali. Mas da coca. Não deixaram o rótulo da coca e ia deixar macarrão pra mim comer de novo. Mas tava bom ou tava ruim? Tava bom, macarrão. Na moral, verdade. Os caras não têm respeito. Então, não. Valeu, obrigado aí. Bom, gente, esse aqui foi. Cachorro, não. Bom, gente, o vídeo foi esse, não vou me mostrar, mas vou finalizar por aqui pra galera aí que teve. Deu um salve aí. Fui buscar ela aqui em cima da hora. Né? Aquele lá marcou um macarrão que ele não sabe fazer, botou pra fazer. Ele mandou o áudio, ele mandou o áudio. Mandou o áudio aqui. Você não vai vir, não, pô? Eu tô fazendo macarrão aqui. Bota aí, cara. Eu vou mostrar o áudio aqui, velho. Cadê o áudio? Especial. Reparou, pô. Qual foi, Thaí? Que eu falei pra tu que a gente ia fazer hoje de noite e até agora tu não tá aqui. E não fez o macarrão. Vem, não. Tava sentado no sofá, jogando Free Fire. Não, mas eu trouxe o bagulho da rua pra fazer. Trouxe o bagulho da rua pra fazer. Lógico que foi. Eu trouxe os negócios, filho, os ingredientes. Lógico que foi. Bom, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Veio da rua com a cara de puto que tá trazendo essa sacolinha. Chega a passar na rua vizinha. Passa no canto e quebra a mão, porque quebra a moto. Igual tá rebaixado, igual tá rebaixado. Passar uma pena. O vídeo foi esse. Se você gostou, se inscreve aqui. Botãozinho vermelho tem aqui. Se inscreve, segue o Instagram, tá aqui. Acho que vou deixar o Instagram da galera aí. É bom ganhar o seguidor, sabe? De vez em quando. Aí, ó, segue a galera aí. Vou estar deixando o Instagram deles, tá na descrição. Se inscreve no canal e tamo junto. Valeu quem gostou, quem não gostou. Beijo no ombro. Vou botar essa parte aqui de uma coisa que eu... Quem gostou? Quem gostou? Deixa o like. Quem não gostou? Fica da hora, bota ele. Vamos colocar. Bom, gente, quem gostou já sabe, deixa o like. Quem não gostou, posso fazer nada, mas é isso. O vídeo foi esse. Tamo junto. Tamo junto, é nóis. Valeu, falou e fui!